da nossa geração significa estar dentro da história deste país, história que foi construída, história que nós vimos ser construída, história que nós ainda não temos capacidade de avaliar, porque estamos muito perto dela e muito dentro dela. Mas com certeza, na história da educação brasileira, no futuro, haverá quem a divida em dois momentos, antes de Paulo Freire e depois de Paulo Freire. Efetivamente, reconhecido no mundo todo, o professor Paulo Freire fez com que nós percebêssemos o que é a pedagogia da liberdade, o que é o respeito ao aluno, o que é o respeito ao aluno enquanto ser humano, enquanto história de vida. Ele disse coisas que hoje para nós parecem tão óbvias, porque ele já disse há algumas décadas e nós continuamos repetindo, porque nada melhor apareceu, que nós temos que estar em parceria com o nosso aluno para poder realmente educar esse aluno. O professor nada mais é do que um facilitador do processo de aprendizagem. E a educação é um canal muito importante para a formação de consciências. Para que as pessoas, ao passarem pela escola ou por qualquer outro momento de educação formal, ela saia sabendo refletir por si. Ela seja capaz de uma análise crítica. Tudo que eu estou falando é óbvio, não é? Estou me repetindo com relação àquilo que vocês todos ouvem de seus professores no dia a dia. Mas é que a geração de professores que vocês têm é a geração depois de Paulo Freire. Todos nós temos a marca de Paulo Freire na nossa formação e principalmente no nosso coração. Muito obrigada, professor, pela sua presença. O Mackenzie hoje está realmente em júbilo, porque temos a grata satisfação de receber o maior educador brasileiro. Eu me dirijo agora a todos e a todas da mesa do outro lado, que representam a própria vida desta casa, quer dizer, os que estão com a alta responsabilidade de dirigir a casa, de mantê-la viva,
e aqueles sem os quais e sem as quais também não seria possível a preservação da vida. São os estudantes, as estudantes, professoras e professores. A impressão que eu tenho é a de que esse livrinho, Pedagogia da Autonomia, que saiu há um mês e que vai ser hoje lançado oficialmente, vai ter um pouco de presença entre nós. Porque é interessante, vocês são hoje, esta casa, a primeira oportunidade que eu tenho no Brasil de falar sobre esse livrinho, sobre aspectos desse livrinho. Mas há uma semana eu fiz uma conferência na Universidade de Leslie, em Cambridge, sobre esse livrinho, quer dizer, como possivelmente eu estou indo dar um curso na Universidade de Harvard no próximo setembro, um semestre todo, as notícias, e como esse livro vai ser um dos textos que eu vou discutir com os alunos de Harvard, a notícia da existência do livro chegou lá. E a Universidade de Leslie me convidou para fazer uma conversa sobre como vocês me convidaram aqui hoje, para discutir um ângulo, dois ou três, que eu debato no livro. E a alegria que eu tive lá com um auditório em que havia vozes brasileiras, de estudantes de doutoramento, de mestrado, mas a grande maioria norte-americana e asiática. A grande alegria que eu tive lá é a alegria com que eu estou aqui agora. Quer dizer, falar sobre determinados aspectos, mesmo quando eu estou um pouco cansado, como hoje, meio afônico, é sempre, para mim, uma razão de vida. Quer dizer, eu encontro força, mesmo cansado, quando penso e quando falo, quando discuto, quando escrevo sobre educação. E isso é o que eu faço, realmente. Talvez até seja, além de fritar ovos e fazer café e lavar prato, a coisa que eu melhor sei fazer é realmente educação. Outras eu não sei fazer nem em casa. E vocês me pedem aqui, segundo o documento oficial, para falar um pouco sobre ética e educação, que é um dos temas centrais do livrinho. Não quer dizer, é uma preocupação que eu carrego comigo desde faz muito tempo, mas faz algum tempo em que eu insisto sobre esse tema como uma necessidade básica, fundamental, para nosso trabalho de professoras e de professores. Eu gostaria antes, e isso é uma forma que me caracteriza como estudante, é que perguntado, eu nunca vou diretamente ao centro da pergunta, mas eu me posiciono em frente à pergunta, delimito o tema contido na pergunta e depois faço uma coisa que eu chamo de cerco
epistemológico do objeto. Quer dizer, o tema, afinal, está posto na pergunta, na indagação, na curiosidade, e a minha resposta é a expressão de um tratamento que a gente chama de tratamento epistemológico do objeto. Quer dizer, é a busca da compreensão do objeto sobre que se indaga. É a procura, tanto quanto possível, do que a gente pode chamar, do ponto de vista de uma teoria do conhecimento, o saber cabal do objeto. Então, sempre que sou perguntado, ou quando eu também me pergunto, eu exercito a minha curiosidade no que eu chamo o cerco epistemológico do objeto. Vale dizer, eu procuro me aproximar do objeto através de momentos ou através de instâncias que me levam finalmente a ele. Agora, por exemplo, quando eu me pergunto com vocês em torno das relações ou da natureza ética da prática educativa, eu vou tentar esse mesmo cerco. E um dos momentos deste cerco implica uma reflexão crítica sobre nós, mulheres e homens, enquanto seres vivos, enquanto seres históricos e sociais, enquanto seres inacabados. Evidentemente que quando a gente fala num ser inacabado, a gente está o inconcluso, a gente está falando em um ser que, por natureza, tem limites e que ele não supera por si mesmo. Quer dizer, a gente está se referindo a um ser que não se basta a si. O inacabamento faz parte do mundo natural. Quer dizer, todo ser vivo que se experimenta como tal tem a característica do inacabamento. Nesse sentido, é tão inacabada quanto nós a árvore que está aí no quintal. São tão inacabados quanto nós os outros animais. Nós, mulheres e homens, ao longo da longa história em que nos fizemos e em que nos estamos fazendo, nós conseguimos um passo definitivo além da mangueira, além da jaqueira. Eu só cito árvores tropicais. Lindas. Isso é o que vem, né? Que foi o passo que nós conseguimos dar, e que foi um passo decisivo, foi o de ganhar a consciência do inacabamento. Quer dizer, nós somos tão inacabados quanto as árvores, mas nós temos uma desvantagem ou uma vantagem sobre as árvores, é que nós nos sabemos inacabados. Quer dizer, então, o passo que teríamos necessariamente que dar ao ganhar a possibilidade de nos saber inconclusos foi exatamente o de uma certa disponibilidade permanente à inserção num processo de busca e de curiosidade. Quer dizer, veja bem, eu não digo que a árvore também não tenha curiosidade, quer dizer, ela tem uma natural curiosidade e que pertence à experiência vital dela.
Mas acontece que no nosso nível a curiosidade tem, tem outros impulsos, a curiosidade tem possibilidades que a curiosidade puramente animal não tem. A curiosidade é em si já conhecimento entre nós e produz o conhecimento. Exatamente na medida em que, inconclusos, nos tornamos competentes para saber que somos inconclusos e fizemos outras andarilhagens dentro da história, como, por exemplo, saber que não sabemos ou saber que sabemos. Quer dizer, esse dado é de uma imensa importância. Quer dizer, nós, ao saber que sabemos e ao saber que sabemos, nos preparamos para saber que não sabemos. E ao saber que não sabemos, nos preparamos para saber que podemos, primeiro, saber melhor o que já sabemos, segundo, saber o que ainda não sabemos, quer dizer, nos tornarmos capazes de produzir o conhecimento ainda não existente. Ao lado dessa competência que se deu na história, que se criou na história, não há dúvida nenhuma também de que na busca permanente em que nos encontramos, e terminamos por descobrir que não é apenas possível a nós conhecer, mas é sobretudo possível a nós intervir no mundo, intervir na realidade. E é exatamente intervindo na realidade, ou foi pela intervenção na realidade, que nos tornamos capazes de saber o que produzimos na intervenção. Quer dizer, no livro do Gênesis há uma afirmação que me parece de uma importância histórica, política, epistemológica, enorme, que é: darás nome às coisas. É que, na verdade, nós damos nome às coisas que fazemos e não damos nomes antes das coisas serem feitas. Quer dizer, nós nomeamos o mundo que mudamos, que transformamos. Essa é uma das expressões de que mais eu gosto e por causa de que gosto de ser gente. É essa certeza que eu tenho de que é possível mudar, mesmo que seja muito difícil. Quer dizer, a dificuldade existe, mas a possibilidade de mudar está aí, ou está conosco. Quer dizer, uma outra coisa que nessa busca, neste cerco que eu estou tentando realizar, vem à nossa reflexão, é a de que, falando concomitantemente com intervindo no mundo, nós fomos nos tornando capazes de nomear o mundo, ou nomear as coisas que fizemos com o mundo, e ao lado disso nos tornamos capazes de em nossas relações com o mundo. Eu falo aqui agora em questões de milênios, não? Afinal, nós não somos de anteontem. Não? E foi possível ao homem e à mulher desenvolver uma outra competência que eu acho fantástica, que é a competência de inteligir o mundo, de inteligir
a realidade. Quer dizer, nós somos capazes de compreender o mundo que nos cerca e em que estamos. Não importa de compreender bem ou mal, compreender erradamente, compreender com certo acerto, compreender deficientemente, não importa, mas nós somos, nos tornamos capazes de uma compreensão do mundo, de uma compreensão da realidade, que pode ser uma compreensão ingênua, como pode ser uma compreensão crítica, uma compreensão fundada apenas no senso comum, uma compreensão fundada na rigorosidade científica. Não importa, o que importa é que centralmente nós nos tornamos capazes de inteligir o mundo. E precisamente porque nos tornamos capazes de inteligir o mundo, de compreender o mundo, nós produzimos simultaneamente com a capacidade de inteligir o mundo, a capacidade de comunicar o inteligido. Quer dizer, não há inteligência do mundo sem comunicabilidade do inteligido. O homem e a mulher somos, além de seres inconclusos, conscientes da inconclusão, históricos, nós somos seres inteligentes e comunicadores da compreensão inteligente que fazemos da realidade. Quer dizer, não há, então, inteligibilidade sem comunicabilidade. Obviamente que há níveis nós estamos vivendo hoje, por exemplo, com as revoluções tecnológicas, um momento fundamental da comunicação. Quer dizer, eu acho que hoje uma educadora que não esteja aberta, que não esteja curiosa com relação aos diferentes instrumentos de comunicação de que se dispõe, de que estamos quase dispondo, porque tem muita coisa por aí que chega depois da manhã, e vejo o que a internet faz. E agora, por exemplo, no, em Nova York, uma especialista em como é o nome, meu Deus, em filme, mas em vídeo. Ela anda metida num projeto de estudo de mim a nível mundial e me deu um pacote, em Pernambuco eu diria uma maçaroca, de papéis de uma consulta que ela fez à internet sobre mim. E os resultados que ela trouxe na hora, entende? De um pacote de documentos, em diferentes lugares do mundo, falando do que se faz com fundado em mim, etc. Quer dizer, você imagina, se meu pai morreu, minha mãe morreu em 86, quando eu estava no exílio. Se ela ressuscitasse, eu não mostraria esse pacote a ela, porque ela morreria de novo. Quer dizer, não dava para entender como é possível uma simples consulta. Uma teclinha. Uma tecla, não? Já 3 anos atrás, um neto meu, que é muito metido nisso, ele se especializa nisso, me telefonou lá em casa e disse: meu avô, acaba de cair aqui no meu computador um apelo de uma professora da Alemanha pedindo ao mundo, quem souber, o seu endereço, que ela queria uma comunicação imediata. E eu, então, dei o seu fax. Eu disse: tá ok, filho, obrigado. E quando ele acabou a conversa, chegou o fax da alemã, me fazendo umas consultas, e eu respondi na mesma hora. Quer dizer, negócio entre 10, 15 minutos que ela fez o apelo. E quando ela me mandou o fax, disse: acabo de receber uma série de respostas me dando seu endereço. Quer dizer, então isso é inviável de você compreender. Por isso mesmo não poderia comunicar
não compreendi há 10 anos atrás, há 5 anos atrás. Quer dizer, amanhã a gente já tem alguma coisa que ultrapassa possivelmente alguns momentos da tecnologia que está metida na comunicação hoje. Quer dizer, mas o que eu quero, sobre o que eu quero chamar a atenção é que a comunicação implica uma certa compreensão do mundo, a comunicação implica a produção de uma nova compreensão do mundo. Quer dizer, não há uma comunicação que exista sem uma inteligência do mundo. E toda a inteligência do mundo gera necessariamente a possibilidade da comunicação sobre a inteligência do mundo. A inteligência não é ainda a comunicabilidade, mas ela gera a comunicabilidade sobre a inteligência do mundo. O outro aspecto que está ligado a essa questão da inconclusão, que se conhece inconclusa, da ingerência no mundo, da intervenção no mundo, da linguagem, a fabricação, a produção social da linguagem, a intervenção, a compreensão, a comunicação, que é agora a capacidade que homens e mulheres, histórica e socialmente, criaram de comparar. Quer dizer, a gente compara. E quando a gente compara, o porquê a gente compara, a gente elege. E por que a gente elege, a gente decide com quem fica. E por que a gente decide com quem fica, a gente rompe com quem não fica. Veja bem, quando eu digo rompe, eu não quero dizer necessariamente que a gente deixa de dar bom dia ao cara, que a gente mata o sujeito. Isso são os casos extremos da ruptura. Não? E que 99% não são necessários. Quer dizer, são rupturas também éticas. Não? Quer dizer, mas o que eu quero dizer é que, no sentido mais amplo possível, toda escolha leva a uma ruptura, que é exatamente a decisão. Não há decisão sem ruptura. E é por isso que decidir não é fácil. Entende? Decidir é difícil, e talvez até porque não seja fácil, pais, mães, professores, professoras, evitam um pouco os momentos da decisão e, inclusive, preferem impor aos meninos uma decisão que, sendo sua, eles ocultam ainda, e terminam dizendo que é a realidade que quer. Que é o melhor. Que é o melhor. Não? E fica uma coisa sem sujeito. O sujeito é o melhor. Ele sumiu. Sumiu. Ele sumiu da relação. Eu acho que aí, agora, num parênteses, eu diria que não há, precisamente porque não há decisão sem responsabilidade, não há responsabilidade que não possa ou que não deva ser assumida pelo responsável. Quer dizer, então, eu acho que uma das coisas fundamentais na educação é o exercício da assunção da responsabilidade. Quer dizer, a criança precisa ir aprendendo a assumir o que faz. Como o professor precisa testemunhar ao aluno a responsabilidade da assunção de sua posição científica e política e ética na classe. Quer dizer, o que não é possível é dar um testemunho adocicado de quem não é nada. Quer dizer, eu me recuso a não me assumir. Quer dizer, uma das coisas que eu sempre fiz desde menino foi assumir meus medos, assumir minha coragem. Por isso é que eu muito cedo descobri que a coragem não é outra coisa senão o medo educado.
É isso. Domado. Quer dizer, no fundo, a coragem não é uma categoria que está lá na esquina esperando por nós para ir buscar. Onde é que você vai, Paulo? Vou ali buscar um pouco de coragem. Não, não, a coragem depende da maneira como eu trato, como eu lido com o meu medo, que por sua vez é absolutamente indispensável à minha sobrevivência. Olha, se não houvesse umas coisas como medo, dor, desesperança, esperança, a vida não dava. Você já imaginou, sem dor nenhuma, o menino se atirava do terceiro andar e morria? Porque ele se atirava primeiro de 1 metro, quebrava a perna, mas não doía. Quer dizer, a dor é absolutamente indispensável à vida. É verdade. Absolutamente, porque ela ajuda o sistema de controle, de cuidado. É. Quer dizer, então, essa questão da assunção da responsabilidade, a assunção da minha liberdade, a assunção da minha autoridade. Quer dizer, eu não posso, como professor, eu não posso deixar de assumir, como professor, a responsabilidade de minha autoridade. A assunção da responsabilidade da minha autoridade como professor me leva necessariamente ao respeito à liberdade do educando. Quer dizer, é na relação entre uma autoridade que se respeita e respeita a liberdade do educando, que o educando aprende também a ser livre. Quer dizer, eu não tenho dúvida nenhuma de dizer que a liberdade sem limite se perde. Se perde com dificuldade, se reacha. Quer dizer, a liberdade sem limite constitui o que eu chamo de tirania da liberdade. Quer dizer, é a licenciosidade que implica no desrespeito total de tudo e na falta absoluta de qualquer limite. Isso não leva a nenhuma experiência humanizante do mundo. E igual a ela é a experiência do exercício de uma autoridade que também não se limita. Quer dizer, a autoridade que não se limita eticamente é a autoridade que vira autoritarismo, que, portanto, já não é autoridade. Quer dizer, como professor, eu nem posso ser o veículo do desrespeito da autoridade, nem a expressão do desrespeito à liberdade. Quer dizer, como professor, eu assumo uma autoridade que, respeitando a liberdade do educando, se respeita como autoridade, mas que assume uma tarefa reguladora, sem a qual não funcionam nem a autoridade, nem a liberdade. Então, essa questão da assunção é absolutamente fundamental. Quer dizer, sem você assumir sua vontade se esfacela. Você veja, por exemplo, para mim, é óbvio isso que eu vou dizer, mas o grande obstáculo de quem se perde na droga, por exemplo, no fumo, no álcool, é exatamente o esfacelamento da vontade. Quer dizer, e o grande trabalho pedagógico numa experiência de alguém que perdeu a vontade é como ajudar esse alguém a restaurar sua vontade. Sem ela, não supera. Eu me lembro, por exemplo, que eu fui um viciado profundamente amoroso do cigarro. Quer dizer, eu costumava dizer, olha, eu fumo porque gosto, mas claro que eu gostava, eu assumia o gosto do cigarro e era muito exigente, eu fumava um certo cigarro, não era qualquer cigarro que me satisfazia,
E eu fumava 60 cigarros por dia. Era uma coisa, eu já era a fumaça. E eu me lembro de que houve um momento em que eu comecei a me perguntar em torno da minha fraqueza. E eu dizia a mim mesmo, mas como é possível escrever a Pedagogia do Oprimido? Como é possível falar na assunção da liberdade, na decisão ética, e ter medo de abandonar o cigarro? E tremer de susto só em pensar que eu poderia parar de fumar. Quer dizer, então, o que é que acontecia? É que esta era uma indagação ambígua. De um lado, um pedaço do meu ser eticamente demandava de mim a integridade do ser com força de dizer não a alguma coisa que estava deteriorando meu corpo, e a outra era a fragilidade a que eu tinha levado minha vontade. Então, por isso mesmo, eu nunca aceitei meios termos, como, por exemplo, amanhã eu fumo só pela manhã. Eu conheço você tanto conversa. Isso. É. Não fumo fumar à tarde. Ou então, ao contrário, só fumo de tarde, não fumo de manhã. Ou então, eu fumo 5 cigarros por dia somente. Depois 4, depois 3, depois 2. Não, eu não acreditava em nenhuma proposta dessa. Eu acreditava na decisão, portanto, na ruptura. Portanto, na minha escolha, na minha opção, era não fumar e romper, portanto, definitivamente com fumar. Obviamente que, para mim, a raiva tem uma importância, e na minha vida é enorme. Não a raiva que me tornasse raivoso, mas a raiva que me ajudasse a amar mais. É diferente, é sutil, às vezes difícil de entender, mas é isso que pelo menos comigo ocorre. Às vezes em que eu tive raiva, tive raiva porque amo. Eu nunca tive raiva de coisa nenhuma porque eu odiasse a coisa. Eu tenho raiva de alguma coisa porque ela atrapalha alguma coisa que eu amo. Então, a vida para mim é de uma... Eu costumo sempre dizer, disse agora numa entrevista que dei nos Estados Unidos, de que, de maneira nenhuma, eu me considero nem sequer perto desse grande amigo que eu perdi há um mês atrás, que foi Darcy Ribeiro. Quer dizer, Darcy Ribeiro, para mim, foi uma das melhores expressões de gente que eu conheci e com quem convivi durante 30 anos, de grandeza e de amorosidade ao mundo e à vida. Quer dizer, um homem que foge da UTI para terminar um livro. Quer dizer, merece um poema. E eu não sei fazer um poema, mas faço esse discurso pequenininho de festa a Darcy. Eu não digo que me aproximo sequer dele, mas eu tenho alguma coisa que ele teve também. Quer dizer, eu tenho um irreprimível gosto da vida, não há dúvida nenhuma. E por causa disso, eu cheguei a um momento em que eu tive uma raiva enorme de mim por causa do cigarro. E eu dizia, mas como é que eu posso escrever para o mundo essas coisas de educação crítica, consciência crítica, vontade de mudar o mundo, e não sou capaz de mudar a mim mesmo com um negócio de 10 minutos aí sem parar de fumar. Eu fumava o dia inteiro. Aí então eu decidi, portanto rompi, e acabou. Essa decisão eu tomei em 86. Tive momentos dificílimos de 86 para cá. Eu vivi uns momentos assim de uma grande tensão, inclusive a morte de minha primeira mulher e a volta ao Brasil. Volta ao Brasil. A volta ao Brasil.
porque afinal de contas, puxa, vocês podem bem imaginar o que significou, por exemplo, sobrevoar o céu do Brasil e saber que era o céu do Brasil e, portanto, o chão estava lá embaixo. Sim, olha, minha Nossa Senhora, depois de 16 anos proibido de estar aqui, é uma coisa maravilhosa, não tem nem como explicar isso ainda. Pois naquela hora, eu não me lembrei de cigarro, de jeito nenhum. A morte da Elza também, que me deixou desfeito, também não me levou a procurar cigarro. Então, essa coisa implicou numa decisão realmente que teve que ser assumida. Não? Então, se você não é capaz de assumir a decisão que tomou, a decisão não foi uma decisão, porque ela não se completou na prática, no ato. Eu fiz essas considerações todas desde o começo para dizer que não é possível inteligir o mundo, compreender, comunicar a inteligência do mundo, não é possível se saber interminado, não é possível entrar num processo de busca permanente, que é a educação, quer dizer, a educação é esse processo permanente de busca, não é possível comparar, não é possível escolher, decidir, romper fora do domínio da ética. Quer dizer, nós nos tornamos necessária e naturalmente seres éticos. Agora, uma coisa que é chocante, mas é real e é verdadeira, é que, por isso mesmo, só os seres que se fizeram historicamente capazes de ser éticos e de, um verbo que eu gosto muito, de eticizar o mundo, só os seres capazes de eticizar o mundo são capazes também de transgredir a ética. Quer dizer, você imagina, nunca na história ninguém ouviu falar num grupo de leões que, por exemplo, fizessem um complô, assassinassem os companheiros de outra família de leões e que ainda, por excesso de cinismo, de tardinha, fossem incorporados à casa do leão morto para levar à família os seus sentimentos. Só homem e mulher é capaz de fazer isso. As mangueiras não fazem isso. Os leões não fazem isso. Já imaginou a história de tigres africanos que fabricassem uma bomba e mandassem atirar a bomba nas cidades dos tigres asiáticos? Só homem faz isso e fez. Tigre não faz isso. Por isso mesmo é que não é possível eticizar os tigres, nem deseticizar os tigres. Absolutamente não há ética entre os tigres. E é interessante observar aqui, quase irônico o que eu vou dizer, e é na medida em que não é possível falar em ética entre os tigres que eles são possivelmente éticos. Quer dizer, não se sabe também da história. Parece que só entre nós, homens e mulheres, é possível que um inimigo mate o outro, mesmo quando o outro já revelou que não tem condição de lutar. E isso é o que a gente vê todo dia. Por exemplo, pode haver testemunho mais triste, no sentido humano dessa palavra, do que esse agora da polícia de Diadema? Quer dizer, é uma coisa monstruosa, absolutamente monstruosa. E ainda há quem defenda isso em nome da defesa, em nome do direito da defesa. Quer dizer, ali é um dos momentos em que nós, homens e mulheres, mostramos até que ponto somos capazes de transgredir a ética. Quer dizer, para mim, uma das lutas nossas como professoras, professores, pais, mães,
deveria ser a de como trabalhar a eticização do mundo a partir de nós mesmos e a partir da nossa experiência, por pequena que ela seja, que eu hoje acho que, inclusive, o grande poder está muito mais nas experiências pequenas, quer dizer, está no conjunto de experiências, inclusive no campo do poder local, por exemplo, quer dizer, das comunidades. Eu acabo de receber um chamado hoje da Rockefeller Foundation, dizendo que eles estão tão preocupados com a questão do poder comunitário que querem fazer uma conferência em outubro com 8 pessoas, entre eles o ex-presidente da Tanzânia, o grande, eu me dou bem com ele pessoalmente, um dos maiores educadores deste século, eu acho, o presidente Nyerere, Julius Nyerere, uns 5 ou 6 caras aí do mundo para passar 4 dias. O dinheiro tem essa coisa também, possibilita isso, você ficar 4 dias assim, conversando com outros. O que é isso? Então, se eu podia fazer parte desse grupo. Está dependendo um pouco da saúde e de se eu estarei ou não estarei em Harvard, nos Estados Unidos. Mas eu acho que a discussão dessa, o testemunho da gente, o testemunho como professor, como pai. Quer dizer, vejam bem, eu não estou propondo a nós que nos santifiquemos. Não, não é bem isso que eu proponho. Eu acho que a santificação é uma maravilha, mas não é dela que eu quero falar. Eu continuo a achar que a história é de homem e mulher. A presença de Deus na história, que eu aceito e que eu entendo, isso é um debate teológico que eu não quero trazer para aqui. A questão é saber como na história e através dela e com os outros, a gente faz o máximo para testemunhar a assunção da decência. Num país como o nosso, mas não é só aqui, em que houve e está havendo indiscutivelmente uma democratização da sem-vergonhice, é preciso que a gente se afirme, não como santo, mas precisamente como gente, portanto, como um sujeito que pode ser infrator também. Quer dizer, você sabe que uma das bonitezas para mim de eu ser gente, de ser um cara no mundo, é que eu estou absolutamente certo de que ser decente ou indecente na minha vida não é uma questão de decreto. Está entendendo? Quer dizer, eu estou feliz de ser gente porque eu posso também virar indecente. E então isso exige de mim a assunção da minha vontade ética de não virar indecente. E isso é um exercício duro, difícil, diário. E por isso também é que eu não sacudo pedra em ninguém. Esse foi um negócio que eu aprendi com o velho Cristo. E para mim uma das coisas mais bacanas dos evangelhos é exatamente aquilo. Meu companheiro, meu caro, pensa bem, conta de 1 a 10 antes de sacudir a pedra, entende? Quer dizer, então a gente termina, se a gente for decente, termina sacudindo pedra na gente também. Então, o meu apelo às professoras, a mim, primeiro eu faço a mim mesmo, às professoras, aos professores, é que lutemos para experimentar e nos experimentar na experiência da decência. Quer dizer, da boniteza, porque não é possível separar ética de estética. A experiência ética é uma experiência estética. Não há, como é que pode haver boniteza naquele espancamento da polícia, naquele desgosto da vida? Não pode haver de jeito nenhum, como tampouco não há boniteza nenhuma nos que defendem aquilo, nos que acham que essas coisas são a si mesmo.
entende? Que a polícia está aí no mundo é para fazer isso. Eu fui treinado, eu ouvi uma declaração de um oficial dizendo, eu fui treinado para matar. Entende? Quer dizer, a sociedade está toda culpada. Entende? Então, para mim, a ética, em primeiro lugar, não pode separar-se de nada, e muito menos da educação. Quer dizer, uma educação que não se pauta constantemente na produção de qualidades, de virtudes, porque eu continuo a pensar de que as virtudes nós não as recebemos de presente de Natal. Quer dizer, por exemplo, como se houvesse uma grande burocracia no céu e todo fim de ano São Pedro dizia para as equipes que estão hoje todas com seus computadores, dizendo internet, tudo, dizendo, olha, bota aí 5 pontos de decência para o Paulo Freire, ele está ficando velho, vê se segura ele, bota 5 pontinhos de virtude, manda para ele e ele recebe. Não, isso não existe, quer dizer, as virtudes não são presentes, as virtudes são construções nossas. Quer dizer, ou nós produzimos, e por isso é que não é fácil ser virtuoso. Quer dizer, porque a primeira grande virtude, eu não digo primeira porque veio antes de todas as outras, mas uma das grandes virtudes é exatamente a virtude da coerência. Quer dizer, que não é fácil. Faz até largar o cigarro. Né? Exato, faz até largar o cigarro. Quer dizer, a virtude da coerência não é fácil. De você diminuir a distância entre o que você diz e o que você faz e o que você pensa. Um alerta constante. Constante. Eu só não proponho que nenhum de nós fique doido por causa dessas coisas. Para mim, então, a outra virtude sem a qual a gente não se ajuda a fazer virtudes, é da humildade. Quer dizer, eu preciso estar certo de que, na verdade, eu não sou santo. Segundo, de que estou longe demais de ser santo. Terceiro, de que até não preciso de ser santo para ser um homem relativamente decente. Quer dizer, então você vê, eu não estou diminuindo a santidade, pelo contrário, eu a considero de tal maneira um arredondamento pós-mundo que se dá no mundo, de que eu estou tão distante que não é isso. Quer dizer, eu não estou contra a santidade, mas eu, como educador, eu posso ser um educador que peca, um educador que cai. Afinal de contas, o pecado é a transgressão da ética. E de vez em quando você transgride, para inclusive saber que transgrediu, quer dizer, e para lutar para não transgredir mais. Quer dizer, então, mas eu acho que o testemunho, os testemunhos mínimos que a gente pode dar ao aluno, ao filho, a não negar a pergunta que o aluno faz, não dizer jamais, menino, cala tua boca, eu estou exausto, não aguento mais pergunta. Então não inventasse de ser pai, se ia cansar tão rápido. Não, quer dizer, veja bem, eu insisto, não é santificar. Não é santidade que eu estou propondo humanidade mesmo, quer dizer, uma humanidade humildemente aceita, quer dizer, mas com a responsabilidade de ser gente. É isso que eu acho que a gente precisa fazer. Quer dizer, e como é que eu posso falar a meus filhos das conversas de Cristo que me tocam, mas ao mesmo tempo podendo pagar mais do que um salário mínimo à cozinheira, eu só pago um salário e digo para ela, se achar ruim, vai embora. Onde é que está o evangelho que eu defendo bonitamente e esse comportamento agora discriminatório e injusto com relação ao salário da cozinheira? Não tem nada que ver um com o outro, então eu tenho que optar. Eu tenho que decidir,
Ou eu continuo falando no Evangelho e aí então eu decentemente aumento a minha empregada, ou eu rompo com o Evangelho. O que eu não posso é ficar safadamente fazendo as duas coisas. É isso, entende? Quer dizer, como é que eu posso fazer o discurso da pedagogia democrática e um aluno levanta-se de lá e diz para mim: professor, olha, eu acho que a sua fala está até bonita, mas o senhor não acha que isso é muito blá, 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 não? Quer dizer, essa pergunta hipotética que o aluno fez não pode ser aceita por mim silenciosamente, quer dizer, mas tem que ser aceita por mim a posição de protesto do aluno. Eu, como educador, o que eu tenho que fazer é levá-lo a descobrir que ele não foi delicado ao me inquirir. Mas isso é outra coisa. O direito que ele tem de achar que eu estou blá, blá, blante, eu respeito. E agora o que eu vou... O segundo dever que eu tenho, primeiro é o dever de respeitar a sua crítica, segundo é o dever de dizer a ele que ele está fora do limite. Terceiro é o dever que eu tenho de ganhar ou perder definitivamente a guerra ideológica e política e filosófica com ele. Isso sim. Quer dizer, esse testemunho eu tenho que dar. Agora, eu não posso fazer o discurso democrático e dizer para ele: cale-se, retire-se da sala que o senhor me desrespeitou. Que história é essa? Que autoridade intangível é essa? Entende? Quer dizer, são essas exigências que são éticas, são todas éticas. Mas o que é preciso é testemunhar ao filho, à filha, ao adolescente, o respeito por ele, por ela. Quer dizer, o que é preciso é possibilitar que os filhos e os alunos, afinal, cresçam também eticamente, que revigorem a sua vontade, o seu sonho, que não tenham medo de seus desejos. Isso é outra coisa diante de que a educação deu pouca atenção, resvalando para posições mais puritanas do que éticas, mais puritanas do que puras. Se abafaram e continuam se abafando os desejos, quando não há ser humano que não tenha desejo. Isso faz parte da natureza mesma do ser, não? E da busca. O que é preciso é, convivendo com o desejo, saber educar o desejo. Quer dizer, eu acho que é deixar o desejo, às vezes, o desejo que não pode viabilizar-se, bem comportado, entende? Eticamente bem comportado. Quer dizer, são coisas assim que eu gostaria de dizer a vocês, com humildade. Eu acho que não disse coisa nenhuma que ninguém jamais tivesse dito. Quer dizer, eu acho que qualquer educador preocupado com esses problemas tem dito isso, mas é uma voz a mais. Eu acho que a importância de uma fala dessa, como eu tive aqui hoje com vocês, a maior importância não é nem o conteúdo dela, é que ela esteja sendo dita de maneira não cavilosa, quer dizer, de maneira não hipócrita, por um cara que vai fazer 76 anos, quer dizer, e eu continuo acreditando nisso. Quer dizer, então, eu acho que esse é o grande mérito dessa fala, quer dizer, é que o tempo, as razões de desesperanças, os embates da vida, as dificuldades, os fracassos, não mataram em mim essa gana, essa força da luta, e da luta que é uma luta permanente. Eu, aos 76, quase, não estão ainda completos, mas aos 76 eu continuo lutando e falando com a força de quando eu tinha 25. De maneira, só que hoje o corpo não tem mais. Então,
há uma defasagem entre a mente, que continua com 25, e o corpo, que está fazendo 76. E é uma desvantagem danada para o corpo e uma experiência também de um pouco dolorosa para a mente. Quer dizer, eu fico às vezes consciente de estar preterido pelo corpo. Quer dizer, é horrível. Quer dizer, eu gostaria, por exemplo, às vezes lá em casa, de descer e ir para a biblioteca escrever, e, com a mente absolutamente viva e o corpo com sono. E realistamente vence o corpo. Bem, então era isso que eu queria dizer a vocês, com muita alegria, com muita satisfação. Obrigado.